iniciar outra vez. Primeira vez, agora aqui está para iniciar. Para lá, ao contrário, que luxo! Lá em cima, quando a gente vira aqui à esquerda, há um acerto de fraco. Ainda vai fazer. Yeah.
Ela está encharcada. Ai, que caralho, então você já fez o mato. Encharcada em água.